Então, galera, boa noite, tudo bem? Esse vídeo em especial é pro Daniel, um inscrito que pediu para eu fazer vídeo falando sobre batalha espiritual. Daniel e outros inscritos, esse mundo que nós vivemos, o único objetivo que você tem na vida é morrer. Como assim, Samuel? A única certeza que você tem é a morte. O único objetivo certo e o destino certo é a morte. Você escolhe como que você vai levar a sua vida até no dia de chegar à sua morte. Eu escolhi traçar a minha vida a partir de um certo tempo. Pautada na reflexão. E por que que hoje eu falo do eterno, que vocês chamam de Deus? Porque deuses existiram muitos, mas eterno somente um é. Porque não tem como correr quando se entra no caminho da reflexão, do engajamento, das ponderações, dos cálculos, das equações humanas. Não tem como correr dele. Ele está para todo lado. Ele está em você, ele está em mim e nós nele. Palavras para descrevê-lo não existe, nem formas. Você pode somente refletir. Realmente caminhar. Caminhar. Sem nunca chegar à linha final, à linha de chegada. Estar na eternidade, Daniel, é iniciar no caminho. Porque esse caminho não tem fim. Cara, tem muitos relatos para contar. Uma vez, eu tive uma revelação em sonho que tinha uma pessoa próxima a mim que estava possuída por espíritos ruins. Uma pessoa muito glamourosa, muito, né? Muito chique. Aí eu conversei com a família dela e a gente, eu e minha esposa, descemos. Motoquinha velha que nós tinha. Primeira motoquinha. Pra levá-la na igreja da Dona Joana Pereira. Uma velhinha desta, manico. Do chão até aqui, ela não tem 1,5 metros. Na hora que a gente tava descendo, né, pra levá-la na igreja pra ser exorcizada. Foi o meu primeiro acidente seríssimo de moto. Um carro veio, bom. Eu joguei minha mulher da moto e fui com o carro. A moto deu perda total. E eu? Nenhum arranhão. Pra não mentir, eu rasguei uma blusa cavada que eu tinha e ralei. Ralei, igual se eu passasse numa janela assim, coçando as costas. Minha perna direita. Minha mulher, nada. Para vocês verem o inimigo se levantando. Ah, é muitos sinais nos céus. Minha mulher também já viu. Ah, a gente já viu formato diabólico no céu. De caveira. De nave. Tem aí no meu canal. Formato de anjo, anjinho, sabe? De asinha, bonitinho, uns querubim. Também. Caminhão perdendo freio atrás de mim na rua, jogando pro outro lado pra não bater em nós. Ih, mas é muita coisa. É tiro que era pra mim que não pegou em mim. É tentativa de coisas ruins que tentam fazer contra mim que não surte efeito.
Ixi, macumba e reza, então. Nem se fala, velho. Nem se fala. Ex-mulher, ex-mena, ex-rouca ou nada. Tentar fazer reza contrária pra mim. Pior que eu sou feio, hein? Se eu fosse bonito e rico, então, nossa senhora. Aí eu tava no sal. Ixi. Mas eu sempre fui eu, cara. Vídeo sobre batalha espiritual. O mundo, cara, que a gente tá vivendo é uma batalha espiritual. Alguns concordam, questão de morte, tá tendo, perde eclipse, nesse mês, né, que é o nome lá do mal, no ritual que vai ter dia 31, diz o povo, isso que é tudo uma preparação, oferendas, né, é dito na história que tem muita oferenda de ser humano, de criança, ó, pra você ver, guerra espiritual. Os povos lá das Arábias lá. Tá estrupando, matando, fazendo, roubando, fazendo a porra toda em nome do tal do Alá desse. Esse Deus que você quer pra você, filho, não quer desse não. Mas existe um conceito histórico, foda-se. Foda-se. Matar criança, degolar criança. Você é louco, mano. Se isso não for ritual do mal, nada mais é. Violentar mulheres. Meu Deus do céu. Ô bicho. Criança e mulher, velho. Nossa Senhora. Ah, não vou mentir pra você não, viu? Você tretar com sua mulher, te enfiar a mão, sem enfiar a mão nela, até aí, de uma maneira, né, que seja cabível. Não é pra espancar nenhum ao outro, não. Seu filho te amolar, você chuchar a mão no pé do ouvido dele também, beleza. Mas agora isso aí, doido. Ô, eu cresci apanhando, tô firme e forte. Briguei, brigo com minha mulher e amo ela, não largo de jeito nenhum. E ela a mim. E não adianta vocês ver esse vídeo, quem não gostar de mim, tentar me separar dela, porque só vai o dia que nós dois quiser. Ó, já macumba de dentro de casa, velho. Você acredita que até os de dentro de casa tenta na reza contra a gente? Mano, sou gordo, velho, feio. Que o povo me inveja, mano? Nossa Senhora. Meu Deus, ó, pra você ver, mano. Logo eu. Que eu. Nossa Senhora. Batalha espiritual, cara. Eu tô num nível, ó. Hoje eu não como mais carne, nada derivado de morte. Venci a pornografia, venci a masturbação, que era o que faltava. Porém, a egrégora do mundo está minando a minha energia de muita gente. Lógico, quem é do bem vai ficar aterrorizado, chocado. Se eu tenho empatia, eu estou imaginando meu filho lá sendo decapitado, minha mulher lá, meus pais lá. Imagina o seu povo, os seus. Alguém que você gosta, que você ama lá, sendo vítima disso, cara. Eu não sei nem para que o Brasil, um brasileiro tem que ser estudado mesmo pela NASA de todos os jeitos. Ó, velho. Essa guerra não é só, mano. Eurásia sempre foi conflituosa. Eles estão travando guerra à torta direita em nome de Deus, em nome de religião. Tá entendendo? Por que que essa porra mata? Religião mata. Só não vê quem não quer. E nenhuma religião aceita ser menor do que a outra. Escutei isso da boca de um nego velho hoje. Nego velho, baiano, velho, de pé rachado. É, meu amigo nego velho. O apelido dele é nego velho. Gente fina. Ah, não.
Então não tá, não tô tendo nem graça, bicho, pra fazer vídeo. Olha que porcaria que tem esse mundo. Se isso não for batalha espiritual, e outra, você tem que tentar ter clareza de mente espiritual pra poder tentar ficar sóbrio. Porque viver nesse mundo é viver na mentira. É saber do BBB, é saber do clima, do futebol. Se você coloca na mesa o assunto, pautas interessantes, assuntos que são verdades, ou você é doido, ou você é desagradável, ninguém vai te... Poucos vão querer realmente conversar com você, uma boa conversa edificadora. Todo mundo já acha que é muito superior, que já está completo, que não precisa de nada. E na verdade também, igual eu falei para vocês no começo do vídeo, você não precisa ouvir essa baboseira toda. Ou se você quiser, não vai te levar a lugar nenhum. Saber que os outros estão morrendo, ou saber do jogo de futebol, mas sabe do que você quiser, velho. E saiba também, ó, bater punheta com pornô, comer carne, fazer mal para os outros, fazer fofoca, vibrar energia ruim, tudo isso vai te levar para o buraco. Entendeu? Se você puder ajudar, ajuda. Se você quiser também. Mas não atrapalha, não. Isso aí não faça. Não atrapalhe os outros. Seja da maneira que for. Não atrapalhe. Seja neutro. No mundo de hoje, a gente está sendo broxado, mano, desestimulado de fazer o bem. Então, se não vai fazer o bem, seja com a mão, com as palavras, com as ações, não faz nada. Esse é o vídeo de batalha espiritual, cara, que eu tenho pra fazer pra você. Ah, mano, vou tentar fazer um vídeo ali pro cara, que o cara pediu. Vou falar de quê, mano? Qual que é a perspectiva de melhora? Não tô falando, velho. Esse vídeo aqui, basicamente, tô sendo papagaio ideológico. Papagaio filosofia dos outros. O mundo de hoje não tá pra brincadeira não, velho. Não pode brincar com os outros. Não pode dar uma bunda. Não pode dar uma cantada. Mas isso é bonito, hein? Gostosa. Nossa senhora! É um trem desse. Tá morto, tá. É louco. A egrégora do mundo vibra medo, ansiedade. Para as pessoas despertas igual nós, que buscam o caminho da sabedoria e da verdade, do conhecimento, a gente quer que o apocalipse chegue para vir um pouco de justiça. Talvez para poder morrer para ir embora. Suicidar? Jamais. Mas a esperança às vezes de um pré-tribulacionista ou de um teórico da conspiração, um teórico do apocalipse, é que cai uma bomba e mata e leve todo mundo pra acabar essa carniça, entendeu? Por isso que eu vejo o Trevor naquela voz de felicidade que o apocalipse tá chegando. É, meu amigo Trevor, um dia pro Daniel, mas eu vou falar pro Trevor. A gente queria tanto o apocalipse, né? Olha que bosta, não vai ser de uma vez usar. Meu filho do céu. Antes fosse os aliens chegando e regaçando, né? Mas não vai ser, vai demorar ainda. O ser humano, mano, a maioria do ser humano, vou falar que até eu, viu, às vezes, pode ser. É deplorável. Como, olha como foi a Segunda Guerra. Olha as atrocidades que nós estamos vendo atualmente. Se vai vir uma raça alienígena para dominar, vai vir outra para tentar ajudar. Vai tentar salvar o quê, mano? Se fosse pra falar assim, ó, Samuel, Sourius, você é o juiz aí, salva ou não salva esse mundo? Eu falo, doutor, todo mundo não merece não, mas 95% pode ir pra levar, pode jogar, voltar pro pó. 5% e olhe lá, escapa. É isso a batalha espiritual. Não, não espero ter te ajudado, não que esse vídeo não vai te ajudar não, mas se você ouvir até aqui, deixa seu like.